Fala galera, aqui quem fala é o Manos com mais um vídeo de Fortnite. guarizada no vídeo de hoje. Eu vou reagir aqui junto com vocês a todas as mudanças que ocorreram no mapa até hoje aí no Fortnite Battle Royale. Eu encontrei esse vídeo aqui no YouTube e achei ele realmente bem interessante. Eu vou deixar o link, né, do vídeo original aqui na descrição e no vídeo então aparece, né, todas as mudanças que ocorreram no mapa, né, ou seja, toda a evolução do mapa do jogo desde o primeiro capítulo até essa quinta temporada do capítulo 2. Então, olhem só, eu vou dar play aqui no vídeo começa então, né, lá em setembro de 2017, quando o jogo foi lançado. Esse aqui, né, é o mapa original do jogo. Acho que todo mundo, pelo menos já ouviu falar, né, ou já viu uma foto aí do mapa do primeiro capítulo. Não tinha, né, tantas coisas assim como hoje em dia, obviamente. A segunda atualização que teve importante no jogo foi a versão 2.0, só que não foi do lançamento da temporada 2. Tá? A temporada 2 foi lançada em dezembro de 2017, mas foi somente em janeiro de 2018, né, no dia 18, que teve essa atualização bem importante, que trouxe então muitas mudanças no mapa, né? Muitos locais novos, como por exemplo, Torres Tortas, Minas Matreiras, Margens Esnobes... Colinas Assombradas, Cruzamento da Sucata também. Então essa atualização foi de fato bem importante. Na temporada 3. Então, né, só teve um ponto novo no mapa, né, que é a cidade da sorte, se eu não me engano, ficava lá no sul, na temporada 4. Aí já teve algumas mudanças interessantes. Ali no centro do mapa uh, ficava então, né, a cratera empoeirada, lá no norte apareceu bobinas traiçoeiras, e também apareceu né, aquelas bases dos heróis e dos vilões, porque era o tema daquela temporada teve atualização né 4.2 que mudou um pouco ali da cratera ao longo da quarta temporada a cratera né foi mudando foi crescendo vegetação né por conta aí do tempo né obviamente vai crescendo vegetação aí na cratera uma coisa importante que eu deixei escapar é que aqui na versão 4.4 apareceu no mapa o campo de futebol né lá no norte em cima do parque agradável ficou pouquíssimo tempo no jogo né somente por conta da copa do mundo que estava acontecendo naquela época naquele ano mas enfim, é um detalhe interessante. E aqui então teve o lançamento da quinta temporada que trouxe o bioma de deserto no mapa, né? Todo mundo sabe. Aqui no centro, na cratera, encheu de árvore. E lá no norte, né? Substituiu Terras Anarcas, apareceu então. Se eu não me engano, era Prado da Preguiça. O nome do local, que era bem legal. E aqui no canto apareceu a Vila Vick no topo da montanha. Lá no norte, então, né, o campo foi removido. E a pista também foi atualizada. Aquela pista no cantinho direito do mapa. Por conta, se não me engano, dos carrinhos de golfe, né? Que chegaram no mapa aí naquela época. Na atualização 5.1, apareceram, então, os bolos de aniversário, né? Que não é grande coisa. E também voltou no mapa bobinas traiçoeiras, né? Que tinha sido removidas, vou dizer assim, por conta da chegada aí do meteoro no mapa na quarta temporada. A versão 5.3... Também, né, pelo jeito, não teve muita mudança. Teve somente o Tempo dos Tomates que apareceu no mapa. Então, a versão 5.4, já estamos agora em setembro. Aí de 2018, apareceu aquele restaurante, né? Aquele, aquela cafeteria, na verdade, no centro do mapa. E aquela construção no centro de Torres Tortas também foi finalizada. Quem lembra daquela construção que era sempre destruída? E agora então nós né, estamos na sexta temporada. Que apareceram aquelas runas, tá ligado? Por conta da ilha flutuante e tudo mais. Apareceu, né? No centro do mapa. A própria ilha flutuante. Lá em cima, apareceu aquele castelo todo destruído naquela montanha. Também apareceu aquela base secreta né, embaixo ali do Bosque. Qual que era o nome desse local? Bosque Lamurioso, acho que era. E aqui no, no sul, né, apareceu então aquela parada nos campos fatais, que era o Milharal, né? Que antes não tinha. Também foi um detalhe interessante que eles colocaram no lançamento aí da temporada 6. No dia 3 de outubro teve a versão 6.01, né? Que não trouxe nada. A mesma coisa na né, versão 6.02. A versão então 6.10. Se não me engano, já teve algumas mudanças. É, teve então uma atualização naquela pista de rally em cima do Parque agradável, por conta da chegada do Quadra Jato, né? E aqui ele comenta também né, no canto que chegou então os Quadra Jatos aí nessa atualização. 6,20. Aparentemente o mapa não mudou, é isso mesmo. A sexta temporada a ilha fica, ficava se mexendo, né? Ilha flutuante e tudo mais. Aqui então já teve uma mudança, né? Que vai aparecer aqui no canto alguns detalhes. Olhem só, teve as áreas corrompidas, elas aumentaram. Então elas foram modificadas nessa atualização. E aqui também no centro, né? Dá pra ver que mudou aqui o lago do saque, né? Apareceu mais pequenas ilhas, vou dizer assim, tá ligado? Um detalhe importante: 6.30, já estamos em novembro de 2018, né? Como o mapa mudou bem rápido. Em dezembro, então, né, no dia 6, teve o lançamento da sétima temporada. Não preciso nem dizer né, o que trouxe no mapa o bioma gigantesco de neve, com vários novos locais, né? E um detalhe: bosque gorduroso ficou debaixo aí da neve, né? Ou seja, o local foi removido, vou dizer assim, no lançamento da sétima temporada. Apareceu também uma tartaruga de metal. E outros detalhes que ele comenta, né? Apareceu o Tirolesa, então detalhe interessante até hoje, né? Estão no jogo. E aquelas paradas do Robomira, né? Aqueles postos avançados. Tinha um 7 no total, se não me engano, no mapa. Também detalhes interessantes colocados aí no lançamento da sétima temporada. Aí teve a atualização 7.01. Acho que não teve nada demais. Ah, foi removido então bobinas Traiçoeiras, teve sim, né, por conta da chegada então do bairro, né, que era As Criações da Comunidade, uma parada interessante sim, que apareceu no mapa aí logo no comecinho da sétima temporada. E aí, estamos agora terminando, né, o ano de 2018, Teve agora, né, uma mudança no Pico Polar, o Pico Polar, né, foi mudando ao longo da sétima temporada, se não me engano. Aqui teve a atualização de Natal, né, que o mapa todo ficou coberto de neve, mas logo depois, né, já saiu toda a neve do mapa de novo. Aqui na versão 7.30 apareceu, né, o restaurante do Murgão lá em Via do Varejo, porque tava acontecendo aquela guerra, tá ligado, com o Tomatão. Na versão 7.4 teve uma grande mudança lá no Bosque lá murioso né, se não me engano ficou tudo queimado, aquela vegetação, tá ligado. É isso mesmo, apareceram rachaduras pelo mapa, isso mesmo. E a neve estava começando a derreter também, já né, perto do lançamento da oitava temporada. E aqui então a oitava temporada foi lançada, né, que trouxe todo o bioma da selva por conta né da chegada do vulcão. Chegou também aquele local lá no norte, Degrau Divino, se não me engano. A Praia da Preguiça também chegou no mapa, um local né bem legal. O bairro né para pro lado esquerdo do mapa. Ali também tinha aqueles postos do pirata, né, os acampamentos pirata, na verdade, que estavam espalhados pelo mapa todo. Também tinha um porco de pedra que ficava, se não me engano, no sul do mapa, né, um detalhe interessante. Aqui atualização 8.10, teve então uma mudança no pé de pizza do tomate em via do varejo. O que que era isso aí? Uh, ah tá, apareceu o restaurante do tomate em via do varejo também, né, do lado do hamburgão, né, concorrência milhão naquela época. E aqui apareceu aquela vila viking em margens nobres logo na primeira casa, né. Nossa, são mudanças que eu lembro, tipo, vendo assim, né, nesse vídeo, mas que realmente tinha esquecido total, tá ligado? Aqui, então, na versão 8.2, teve uma mudança em Torres Tortas. Olhem só, aquela construção, né, foi completada novamente, aquele prédio que era sempre destruído. E aqui, né, outra vila viking apareceu em Margens snobs. E também né, o restaurante do Burgão recebeu o segundo andar ali em Via do Varejo, uma mudança interessante. Aqui teve então né, a chegada daquele modo do chão é lava, mas enfim, não foi uma mudança né digamos que geral no mapa. Aí a versão 9.0, né, a chegada da nona temporada, que também né, tiveram novos locais, como por exemplo, chegou então né, Torres Neu, uma mudança de dois tortas, chegou o Super Shopping, também teve outras mudanças, né? Ali no Lago do Saque, principalmente, né, que apareceu o cofre ao longo dessa temporada, né? Apareceu também depois o ponto zero, mudança interessante, e lá no topo do vulcão apareceu, né? aquela usina, se eu não me engano, era o nome do local. Aqui então a versão 9.10, que apareceu o bairro, né, e tudo mais, uma mudança no pico polar, mudança também ali nos galpões gelados, estava né? Tava derretendo já a neve aí ao longo da nona temporada, a neve estava derretendo aos pouquinhos desde o final da sétima temporada, mas demorou um bom tempo, né, para sair do mapa por completo. Aqui então apareceram aqueles passos do monstro, né, do monstro Katos, que saiu do Pico Polar, aqui teve a destruição do Pico Polar, a versão 9.3, deixa eu ver o que chegou no mapa, aparentemente nada, não, mentira, teve sim mudança aqui no Lago do Saque, né, teve aquelas indústrias modificadas, e também no Parque Gradável, o que chegou no Parque agradável Chegou... Uma destruição, né? <laughs> Aquela casa que ficava perto do campo de futebol foi destruída por conta do monstro também. E teve outras atualizações, aquele comento no evento de verão, né? Chegou guarda-sóis no mapa e tudo mais, né? Mas não super importante. E aqui então teve o lançamento da temporada X, que trouxe né, locais antigos de volta, depois de temporada, aquelas antigas fábricas também. Aqui ficou, né, no centro do mapa, o esqueleto aí do Monstro Cats, né? Por conta do evento final da nona temporada, que foi muito insano. Aqui na versão 10.10, .10, aquele estádio né, acabou sendo destruído, virou uma cratera. Também mudou né, o Via do Varejo, que voltou no mapa, substituindo novamente Super Shopping, e Torres Tortas, Torres Neo na verdade, acabou virando aquela cidade torta, né? Que não podia construir, que era um pouquinho chato, né? Porque não poder construir é bem complicado. Na versão 10.20, chegou então lá no sul do mapa a Pandora, né? Que também era um local um pouco diferenciado. Aqui já chegou então o bosque gorduroso de volta no mapa. Na versão 10.30, né, uma parada realmente interessante também apareceu aqui no canto, né? Quase esqueci de falar, a mistura de Lamaçal Nebuloso com o Paraíso das Palmeiras. E na versão 10.40, então apareceu o Subúrbio Estrelado lá no norte do Parque Agradável. Nesse né, local ficou bem pouco no mapa, porque logo depois foi lançado então o capítulo 2, que mudou, né, completamente o mapa mudou, né, tudo. Não tem muito o que falar. A única coisa que ficou no mapa, né, três locais, na verdade: Parque agradável, Fontes Salgadas e também Via do Varejo. Aqui na versão 11.30 teve a atualização de Natal, né? Como sempre acontece, o mapa ficou cheio de neve e conforme o tempo foi passando, né, a neve foi derretendo. Assim, né, como sempre acontece também. Então aí tá a neve derretendo, né? O cara realmente colocou todas as mudanças no mapa. Eu não sei como ele encontrou tudo isso. Por isso que eu achei esse vídeo realmente bem interessante. O mapa do primeiro capítulo não teve mudança, né? Conforme o tempo foi passando na temporada, justamente porque o mapa, logo no lançamento, mudou por completo, tá ligado? Aí já teve atualização, então, da segunda temporada do capítulo 2, que chegou, né? Se eu não me engano, cinco novos locais. Deixa eu ver se vai marcar, exatamente né, chegou então no centro a agência, lá em cima tubarão, iate, lá embaixo a plataforma e também no canto direito chegou a gruta. A versão 12.10 então, uh, teve uma base sombra né, que apareceu no mapa, as lhamas voltaram, ele colocou também, e apareceu então né, aquelas paradas o, dos helicópteros né, os helipontos, aí apareceram no mapa também. Na versão 12.20... Então, né, ah, teve uma coisa importante nessa atualização, a plataforma já estava né, uh, vazando óleo, uma parada realmente bem interessante, lá no sul do mapa, o que, que teve aqui? Ah tá, aquele homem de, de cano estava caminhando, ele até comentou sobre isso, e também né, apareceram, aí apareceu uma base secreta embaixo do parque agradável. Na versão 12.30, né, chegou o Deadpool, lá no iate do miasco, a agência né, também mudou, Apareceu aquela pequena história né, dos gnomos versus os ursos, ali no centro do bosque choroso, mais ou menos. Uma parada interessante. Na versão 12.40, então, vamos ver o que teve de mudança. Mas, né, uma história em relação aos gnomos e os ursos. O homem de cano continuava caminhando. E o tubarão né, se transformou então numa prisão. Nessa atualização, eu lembro disso, né? Ficou, ficou bem interessante esse local aí na época. Versão 12.41, né? Teve uma mudança por conta do show do Travis Scott. Apareceram então né, aquelas decorações. Lá em cima do Litoral Límpido, Mudança interessante também, né? Só por conta do evento. Aí atualização 12.50. Que chegou então o modo festa Royale. Uma parada, uma novidade, né? Realmente muito boa aí pro Fortnite. Nessa atualização, bobinas Traiçoeiras, né? Voltou a ser um local nomeado. Lá no sul, aquele homem indicando, né? Sentou na borda da ilha. E também apareceram os postres pelo mapa da seguradora, né? No Sweat. Que tinha tudo a ver com a história aí da próxima temporada, né? Que vai ser lançada logo em seguida. Ali, então, né, teve mais algumas pequenas mudanças no finalzinho aí da segunda temporada. Coisas né, que aconteceram durante toda a temporada, como deu pra ver, né, muita mudança ao longo daquela temporada. Aí, então, né, teve uma grande mudança no evento né, do, do dispositivo, né, que apareceu toda a água ao redor da ilha, logo depois do evento, que já estava indicando né, que o mapa ia ficar todo cheio de água, e aí foi o que aconteceu né? no lançamento aí da terceira temporada: o mapa ficou cheio de água, chegou então no mapa a Autoridade, a Fortilha a plataforma Pensil e também a Toca do Gato, né, por conta dos chefes colocados aí no mapa. E ali então na versão 13.0, né, ainda na atualização da terceira temporada, chegou aqueles redemoinhos, que era uma novidade na época, né, que eu até tinha esquecido que chegaram no mapa. Os tubarões, né, também foram lançados aí nessa temporada. Na versão 13.20, né, foi mudando aí ao longo dessa temporada a água, tá ligado? Ela foi baixando, né, foi evaporando, vou dizer assim. E se eu não me engano, né, logo aí na metade dessa temporada os carros foram lançados, por conta das estradas não terem mais água, né? Aí a versão 13.30. Já estamos em julho de 2020, né? O tempo passa muito rápido. O mapa realmente mudou demais. Versão 13.30 ainda, né? Como dá pra ver o mapa. Conforme as semanas foram passando, a água ia baixando bastante. Dia 30 de julho, já de 2020, ó. Como o mapa já estava bem diferente em comparação com o comecinho da terceira temporada. Aí o mapa já voltou ao normal, tá ligado? E apareceu então né, na versão 13.40 o castelo do coral ah, aquele não comentou o castelo do coral né acho que ele esqueceu de falar mas ó chegou no mapa na versão 13.40 a 13.30 não tinha ainda ó tinha aquele redemoinho gigante mas já estava tá indicando né que ia aparecer o castelo do coral aqui então apareceu né ainda foi na versão 13.30 apareceu o castelo do coral lá no norte do mapa perto do litoral ímpio na versão 13.40 apareceu uma pequena ilha lá no norte perto do farol e os carros né também foram adicionados Aí então teve o lançamento da quarta temporada do capítulo 2, que chegou então no mapa, né? O Domínio do Destino, né, que substituiu um Parque agradável entre aspas, porque o local não mudou tanto assim, né? Só tinha detalhes aí do Doutor Destino. E lá no norte do mapa, aqui que ele marcou aqui, que uh... ah, tá, ele marcou os locais dos Queen Jets, né, que apareceu no mapa também. E o IAT foi removido e a plataforma Penso também foram removidas aí do mapa nessa época. Versão 14.10 agora. Que deu para ver, né? Já chegou então o local do Tony Stark, aquele círculo gigante. Chegou então no local nomeado chamado Indústrias Stark. O mapa na temporada passada não mudou tanto assim, né? Ó, ali teve a atualização de Halloween, né? Que apareceu no centro então as ruínas. Mas enfim, o que tava dizendo? O mapa da temporada passada não mudou tanto. apareceu somente os locais dos heróis, né? Aqueles pequenos locais, somente o do Tony Stark, que era bem grande, né? E acho que ele esqueceu de marcar aqui no vídeo os locais dos heróis. Outra coisa que ele esqueceu, né? Mas tá totalmente perdoado porque ele lembrou de tantas mudanças. Que eu tinha esquecido completamente. E aqui então é né, o lançamento dessa temporada 5 do capítulo 2. Que também né, mudou bastante coisa. Chegou então né, o Coliseu. O centro do mapa, né? Mudou bastante. Aqui já terminou então o vídeo. Deixa eu voltar um pouco. ao o centro do mapa, né? Mudou bastante. Apareceu então a areia, tá ligado? Aqui apareceu o ponto zero novamente. Misturou então, né? Torres tortas com fontes salgadas. Também teve a chegada aqui no topo dessa montanha. A Casa da Caçada. Enfim, mas Como deu pra ver, o mapa mudou demais. Olhem só, esse aqui é o mapa dessa temporada e esse aqui mano era o mapa da primeira temporada do primeiro capítulo eu achei esse vídeo muito interessante porque ele mostrou praticamente todas as mudanças que ocorreram em todas as atualizações ao longo aí da história do Fortnite realmente uma evolução gigantesca ao longo de mais de 3 anos né? o mapa mudou demais demais eu quando vi o vídeo pela primeira vez, eu fiquei, tipo, na nostalgia, porque eu tinha muitas mudanças que eu nem lembrava, tá ligado? Eu espero que todo mundo tenha sentido pelo menos um pouco de nostalgia também. E claro, né? Se você gostou do vídeo, deixa o like, porque não custa nada e me ajuda muito. E também mande pros seus amigos, para todo mundo dar uma olhada nessa evolução, né? Gigantesca do mapa do jogo, desde o lançamento lá em 2017 até agora, aqui na quinta temporada do capítulo 2. Então é isso, manos. Aquele abraço. Se vemos o próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.